O desequilíbrio moral no Brasil de hoje. Há um teatro inusitado em cena, onde os protagonistas e os antagonistas se misturam numa dança estranha, coreografada pela ausência de moralidade. O Brasil de hoje, terra de paradoxos e de extremos, é o palco onde valores outrora tidos como fundamentais agora se encontram em suspensão, pendendo para qualquer lado que o vento político e social sopre com mais força. Na política, o espetáculo é diário. Palavras como honestidade e transparência ecoam nas tribunas, mas muitas vezes se dissolvem na prática como fumaça ao vento. Promessas se tornam moedas de troca, e o eleitor, desiludido, é testemunha de um jogo de poder onde a ética é sacrificada no altar dos interesses próprios. A moralidade na política parece ser um conceito flexível, adaptável às necessidades do momento, onde alianças se fazem e se desfazem ao sabor das conveniências e não dos princípios. A economia, por sua vez, reflete esse desequilíbrio moral. O mercado, regido por leis que deveriam promover o bem-estar social, frequentemente se curva diante da ganância desmedida. A concentração de riquezas em mãos de poucos, enquanto muitos vivem na escassez, não é apenas uma questão de desigualdade, mas de uma falha moral coletiva. O capitalismo, em sua versão mais crua, transforma o cidadão em consumidor e os direitos básicos em privilégios reservados a quem pode pagar. A corrupção endêmica, essa velha conhecida do cenário nacional, é tanto um produto quanto um agente dessa crise moral. Desvios de recursos que deveriam servir ao bem comum são apenas mais um capítulo na longa novela de escândalos que, ironicamente, já não chocam mais. O dinheiro que desaparece nos meandros do sistema político é a mesma moeda que falta na saúde, na educação, na segurança. O poder judiciário, tradicionalmente visto como guardião da Constituição e dos direitos, não está imune ao desequilíbrio moral. Quando juízes e tribunais ultrapassam suas funções para atuar como atores políticos, as fronteiras entre justiça e política se misturam, e a imparcialidade, essencial para a credibilidade judicial, se vê comprometida. Sentenças que deveriam ser guiadas pela lei e pela equidade, por vezes, parecem ser influenciadas por agendas e pressões externas, transformando o judiciário em mais uma arena de disputas de poder. A criminalidade, por sua vez, é um reflexo direto desse colapso moral. O aumento dos crimes, desde os mais violentos até os de colarinho branco, sinaliza uma sociedade onde as consequências pelo desrespeito às normas são cada vez mais tênues. A sensação de impunidade, alimentada por um sistema judicial que muitas vezes falha em aplicar a justiça de maneira eficaz e igualitária, estimula a repetição dos atos ilícitos. A moralidade, nesse contexto, se dissolve no cotidiano das ruas, onde a sobrevivência muitas vezes se sobrepõe ao respeito às leis. Enquanto isso, o cidadão comum luta para equilibrar as contas, sufocado por impostos que parecem retornar ao povo em migalhas. A economia informal cresce, não por escolha, mas por necessidade, e a esperança de um futuro melhor vai se tornando um luxo inacessível para muitos. A moralidade econômica, se é que podemos chamá-la assim, sucumbe diante de um sistema que privilegia a acumulação em detrimento da distribuição. Nesse cenário, a política, o poder judiciário e a economia não são apenas campos de atuação humana. São arenas onde se trava uma batalha diária entre a moralidade e a conveniência, entre o bem comum e o individualismo. O desequilíbrio moral, aqui, se manifesta na normalização do inaceitável, na resignação diante do injusto, na perpetuação de um sistema que beneficia poucos em detrimento de muitos.